Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. Olá, minhas delicadas, tudo bom com vocês, gente? Espero muito sim, se vocês não me conhecem, prazer, eu me chamo Micaela Barros e seja muito bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Gente, hoje, né, gente, as mudanças aqui em casa vão acontecer, graças a Deus, né? Hoje vamos pintar nossa sala e nossa cozinha, gente. Ó, a descabelada aqui acordou, Sarinha. Dá um oi para as meninas. Oi. Então, gente, pois é, né, a gente vai pintar a casinha da gente aqui, né, vai dar uma diferença, vai ficar tão linda, gente, né, já tô ansiosa já pra ver o resultado aqui com vocês, né, e também, gente, quando a gente terminar de pintar, né, a casa, né, a sala e a cozinha, vou estar indo lá no zero com vocês, né, comprar um peixinho pra estar fazendo um almoço aqui, estreando esse fogão maravilhoso, né, que eu tô tão feliz, né, gente, já estreou o fogão, sabe, mas... cozinhando aqui, mas eu vou chegar com vocês pela primeira vez, fazer um almocinho, né, já tem feijãozinho pronto, fazer um arrozinho na cenourinha, um peixinho frito, uma batatinha e suquinho de maracujá. Olha que bênção, né, gente? E tem recebido pra abrir também com vocês, gente. Então o vídeo hoje tá cheio de surpresa aqui, graças a Deus. E eu espero muito, muito, muito mesmo que vocês gostem do vídeo de hoje. Se gostar, já sabe, deixa o like no vídeo, que esse like de vocês me ajuda demais. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo aqui da Delicada. E me segue lá no Instagram, que tá na descrição do vídeo, tá certo? Que lá eu posto vários vídeos legais, um pouco do meu dia. Tá na descrição. Quando você clica, já cai de paraquedas lá, tá certo? Então, bora se bora pra mais um vídeo. O dia hoje tá bom demais. Vamos! I'm sorry.
feel uninvited. Lift home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Os alunos, cheguei aqui agora, né? Tá pegando algumas coisas que na casa tá faltando. Tá dando uma ajustadinha aqui, né? Tá pegando esse ovinho aqui, ó. Na casa tá zero de ovo, tem mais nada, né? Esse ovinho de 12 unidades. Pegando biscoito desse maisena pros meninos.
Tá pegando esse daqui, maisena, tá R$5 aqui. Esses biscoitos não sei nem quanto é que tá. Biscoito tá R$1,79. O sabão em pó tá R$4,79. Né? Tá pegando esse daqui que eu gosto de usar esse. Aqui é super branco. Tá colocando aqui na cesta. Eu peguei um sabão em pó desse, né, que mostrei aqui o preço pra vocês. Vou pegar um polidor desse aqui de panela, né, porque eu comprei aquela panela de alumínio. Aí tem que ter um produto desse aqui, ó, gente, pra tarian, né. Aquela panela que eu comprei, essa aqui é de alumínio, né, no fogo, no instante, pega aquelas marcas, né, se não cuidar, fica sujo. Vou pegar um bombril também. Onde é o bombrinho? O bombrinho é aqui. O bombrinho tá R$2,30. Esse daqui. O outro, a Solano, não sei quanto é que tá, não. Mas vou pegar desse aqui, bombrinho. Vou pegar um lava-prato. Lava-louça, né? Esse aqui, a Tol, tá R$1,79. Esse Brilux também. Esse aqui, Limpol. Tá R$2,49. O enfeite tá R$2,49. Vou pegar um desse aqui mesmo, né? Vou pegar um Brilux de coco. É bom que limpa a geladeira, né? E um papel higiênico. Esse aqui, Koala, tá R$2,50. E esse novo aqui tá R$2,40, tá vendo? R$2,50 e R$2,40. Aqui, ó. R$2,40, porque tá desfocando. Colo desse aqui, Lourito. Esse aqui é muito bom pra lavar banheiro, ó. Nem que tá muito ali, senão vai estourar o ovo. A covina tá 20 aí? É, eu vou querer. Tá pequena ou tá grande? Tá pequena. Ela vem assim ou corta? Tudo certo. Ela. Mas, gente, então o preço da covina aqui tá R$20 o quilo, né? R$20. É melhor. É, tá bom. Oi, beijo, né? É. R$28,65. R$28,65. Aquele peixe pão é o quê? Essa daqui. Essa daqui. Ah, não. Nunca vi esse peixe. Deixa eu ver.
Bota a cavalinha mesmo pra mim, R$9 aqui. Galinha? É, cavalinha mesmo. Galinha? Não, cavalinha. Deixa eu ver se tem, né? Quanto de cavalinha? O quilo, né? Tá R$9,99. Tem? Brought into this place, you wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. Pronto, minhas delicadas, acabei de chegar aqui em casa, gente. Nem falei no meio da rua, porque eu tava morrendo, tava com peso, né? E é muito ruim a pessoa estar com peso, né? E trazendo as coisas, e não consegui nem falar pra vocês. Mas acabei de chegar aqui em casa com as coisinhas, graças a Deus, né? Tá mostrando aqui que eu peguei lá. Peguei, mostrar logo por aqui, né? Pelo peixe, né? Pra botar logo na geladeira. Peguei esse peixe aqui, ó, gente. Tava mais em conta lá, né? Xelelê, que a mulher disse que era bom, né? Era bonzinho de assar, né? De fazer um peixe de coco. Aí eu peguei, né? Deu R$16, né? O quilo lá desse xelelete aqui era R$13,99. R$14, né? Aí deu R$16 o peixinho desse. Aí peguei dois maracujá pra tá fazendo suco. Peguei uma cenoura, uma cebola, uma cabeça de alho, né? Peguei um coentro. E tava sem nada aqui, né? De verdura. Aí peguei um papel higiênico. Peguei uns kits aqui de limpeza aqui, né? Peguei Bombril, né? Pra tá lavando as panelas. Peguei sabão em pó. Lava-louça, né? Polidor de panela, né? Porque aquela panela que eu comprei, gente, tem que ter um negócio desse aqui pra arear. Porque no instante queima na boca do fogo, né? No instante quem, mas tem que ter um negócio aqui pra arear, pra ajudar, né? Peguei uma água sanitária. Peguei dois biscoitos desse aqui. Mas já dei aqui umas crianças aqui, né? Biscoito maisena, acho que eles amam demais aqui. Peguei esses bolinhos aqui, ó. Tá vendo? Que é bolinho de... Não esqueci até o nome. Esses bolinhos aqui. Quanto esse bolinho, gente? Eu me esqueci o nome, gente. Eita, senhor. Peguei esses bolinhos aqui. De bacia. É bolinho de bacia, gente. Eu disse um nome lá. Quando cheguei aqui, eu ia fazer pra vocês. Deu um branco na minha cabeça. Mas é bolinho de bacia, né? Que lá tava um pequenininho desse aqui, tava R$1. E no outro canto que eu fui, vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bolinhos de bacia por R$5, onde eu fui, né? Saiu mais em conta. Peguei uma bandejinha dessa aqui de ovo, né? De 12 ovos, tá certo? E essas comprinhas aqui todinha, gente, graças a Deus, né? Ah, gente, pra não... Esqueci, ó. E peguei duas lâmpadas dessa. Uma é pra botar no quarto da gente e uma no banheiro, é, poxinho? É. Uma pra botar no quarto da gente e uma no banheiro, que a gente pintou a casa, né? A gente vai mostrar como é que ficou a casinha aqui pra vocês, né? Essas coisinhas aqui todinha, né? Essas comprinhas abençoadas. Deu... Aqui tá a notinha, ó. Tá vendo? Deixa eu ver essa aqui. Essa daqui, que foi dessas coisinhas aqui. É, das comprinhas, né? É, fora a verdura e o peixe. Deu R$53. O peixe deu R$16, né? E a verdurinha deu R$7,94. Tá quanto, meu chão? Dá R$74, R$75, né? É isso mesmo, gente. É R$75, quase, né? Graças a Deus, né? R$75, gente. Que bênção, ó. Comprei muita coisinha, ó. Que bênção.
Agora, gente, vou preparar aqui, né, pra gente dar início aqui o almoço e organizar essa casinha aqui, né? As comprinhas da semana. Deixa eu mudar pra cá, vai tirar um print. Pronto, meus amores, chegou a tão sonhada, né? Hora de abrir o recebido aqui com vocês, né? Tá abrindo aqui. Vamos ver a pessoa aqui que mandou, né? Essa maravilha. O nome dela é Tânia. O nome é Tânia? É Tânia, o nome dela é Tânia, da escrita. Muito obrigada, Tânia. Ganhar uma tia de papel. Ah, sim, entendi agora. Deixa eu ver pra outra aqui, ó. Ganhar uma tia de papelzinho assim, ó, gente. Pra não danificar a peça, né? Olha que veio aqui, olha. Eita! Kitzinho de mantimento, olha. Que lindo vermelho. Ó. Ele é... As tampinhas dele, como é que é? Dá pra guardar feijão, né? Ó, como ele é lindinho, tá vendo? Tô apaixonada. Olha, gente, como ele é bonitinho. Que coisinha linda. Ó. Veio três desse.
nesse pote muito bonito aqui, amei. Aí veio esse daqui, ó, que lindo. Ó, que baciazinha mais bonita, né? Veio com a tampinha aqui também, ó. Olha que lindinho, que fofinho. Tô apaixonada, gente. Nas coisas que vocês mandam. Olha o que eu tava querendo! Olha, uma jarra de suco! Já vou botar o suquinho aqui, ó, de maracujá, já pra estrear. Muito obrigada, Tânia! Olha que lindo, gente! Eu tava querendo comprar um novo desse, gente. Tô apaixonada. E aqui, ó, olha, isso aqui é de sobremesa, né? Deixa eu ver. Eu acho que é de sobremesa. Ai, meu Deus! Fico muito feliz. Peraí, Kel, pra não quebrar, meu Deus. Ó, vou abrir aqui pra vocês, né? Ui. Olha, de sobremesa. Olha que lindo, amarelinho. Veio dois. E veio um cotonete. Yeah. Ok, gente, veio dois joguinhos desse aqui, ó. Pra sobremesa, né? Olha, tô apaixonada, gente. No próximo vídeo, né? A gente vai estar dando uma ajeitadinha, vai estar decorando essas coisinhas aqui, né? Porque nós vai colocar pra umas prateleiras, né? Pra estar colocando. Olha, tô apaixonada. Obrigada, amiga. Que Deus te abençoe. Tô apaixonada demais. Olha. Só bênção, graças a Deus, né, gente? Ó. Boa! Nossa, meu Deus! Muito grata, viu? Obrigada! Tô apaixonada, gente. Lindo, lindo, lindo. Tô apaixonada demais. Pronto, meus amores, o almocinho tá pronto, gente. Vou tá botando aqui o almocinho das crianças e vou dar eles, tá? Fiz aqui um peixinho frito, batatinha, arroz. Graças a Deus, né, gente? Pronto, gente. Aí, ó, já terminei, né? Já mostrei como é que ficou a casa. A casa ficou linda. Pronto, meus amores, as crianças já estão almoçando, né? É, no próximo vídeo, tá, gente? A gente vai estar colocando as prateleiras, tá certo? Pra estar colocando os potes de mantimento, né? E vai estar colocando uma prateleira, né? Embaixo da pia, como vocês deram uma diquinha aqui, tá certo? A gente vai estar colocando no próximo vídeo, né? Que esse vídeo já tá enorme, né? E eu tô muito feliz, gente, que a gente conseguiu pintar a nossa casinha. A nossa salinha tá de cara nova, a cozinha também. E no próximo vídeo a gente vai ajeitar tudo aqui com vocês, tá? E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esquece, deixa bastante like no vídeo, se inscreve no canal, um grande beijo. Fico com Deus e até os próximos vídeos. Tchau!